O nosso repórter Mário Almeida conversou com Kleber Alves, que é diretor agora de cultura da cidade de Irauçuba, né, da Prefeitura Municipal de Irauçuba. O Kleber, que é aqui de Itapajé, né, dançarino, está à frente da companhia de dança aqui de Itapajé e, obviamente, tem essa atuação ligada à cultura já há muito tempo e agora recebe, portanto, essa importante missão, esse grande desafio de ser diretor de cultura na Prefeitura Municipal da cidade aqui vizinha de Irauçuba. Vamos conferir. Kleber Alves, como diretor de cultura do município de Irauçuba, quais as expectativas de realizar um bom trabalho nesse município? Você que tem uma grande experiência nesse setor. Boa tarde. Boa tarde, Mário. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Atitude FM. Nesse momento, é só felicidade, né, e gratidão por ter recebido esse convite da nossa prefeita Patrícia Barreto, da cidade de Irauçuba, e da minha secretária de cultura, Leila Facundo. Para mim é muito importante estar à frente dessa função, desse cargo, né, como direção de cultura, diretor de cultura, e poder levar minhas experiências, né, os meus aprendizados, e dessa forma potencializar, fomentar a cultura para os grupos, para o movimento artístico de Irauçuba, que inclusive é um movimento tão forte e tão importante. É uma tarefa bem difícil, né, mas é muito importante que a gente possa estar junto deles, tentando entender a realidade de cada um, né, os seus fazeres artísticos, para poder aos poucos ir oportunizando, né, e fazendo um bom trabalho acontecer. Você iniciou esse trabalho em pleno período em que o município já apresenta o plano de ação relacionado à Lei Paulo Gustavo. Muito trabalho a executar juntamente com toda a equipe? Exatamente. Estivemos lançando para a população de Irauçuba, né, e para os artistas, obviamente, o plano de ação. E logo a apresentação do plano de ação, já lançamos o primeiro edital na cidade de Irauçuba. É um momento muito importante e significativo, fazer com que esse recurso de fato chegue até o artista, para eles continuarem minimamente as suas atividades, né, os seus trabalhos. E Irauçuba é uma cidade muito potente, né, muito forte no movimento artístico, é um celeiro de artistas. Então estou chegando num momento bem crucial, de muito trabalho, mas estou muito feliz e esperançoso para poder fazer um trabalho legal, um trabalho muito massa à frente daquele município, né, e estar próximo dos artistas, que é um desejo meu de muito tempo. Kleber, essa oportunidade que você está tendo de exercer o seu trabalho, a sua experiência em outro município e não no seu, te leva a alguma reflexão? Com certeza, sem sombra de dúvida, né? Tem um ditado que é muito popular, que diz que o santo de casa não obra o milagre, né? A gente precisa sair da nossa cidade para ir para um outro lugar, fazer história, né, e ser reconhecido. É muito parecido com essa situação, né? Não é a primeira vez que eu vivo isso, mas que bom que tem outros locais, outros lugares que reconhecem, né, o trabalho das pessoas no geral. Eu tenho 20 anos de dança, né, e que trabalho nesse movimento artístico, e para mim é muito importante esse reconhecimento. Infelizmente não é na minha cidade, não pode ser na minha cidade, mas mesmo assim eu não abro mão dos meus colegas, né, do movimento artístico que aqui se estabelece nesse município, que é muito forte também. Estou irmanado com eles nessa luta, para muito sempre, amém. Mas nesse momento as minhas energias estão voltadas para esse trabalho, né, que aqui me foi confiado, que é estar à frente da direção de cultura do município de Irauçuba, e obviamente a gente tem aí um bom longo tempo de trabalho para fazer acontecer, sobretudo na Lei Paulo Gustavo, mas eu vou estar aqui em sintonia com o meu município também. Kleber, boa sorte, obrigado pela sua atenção com a nossa reportagem. Algo mais que queira expressar, fique à vontade. Quero mais uma vez agradecer por esse espaço, né, muito importante esse espaço da Rádio Atitude FM, para a gente estar divulgando os trabalhos que acontecem no movimento artístico, né, no movimento cultural, aqui no entorno da nossa cidade, e dizer que estou muito feliz, mais uma vez, à frente desse cargo, e que pretendo fazer um bom trabalho na cidade de Irauçuba, né, em prol dos municípios, que é esse o grande objetivo. Repórter Mário Almeida para o Jornal Integração. Bem, tá aí, portanto, a entrevista, né, do nosso repórter Mário Almeida com o Kleber Alves, que tem agora esse importante desafio, né? O Kleber, que é aqui de Itapajé, e vai, portanto, prestar serviços à Prefeitura Municipal da cidade de Irauçuba, nessa área que ele conhece muito bem, que é exatamente a área da cultura, né? E quantos itapajenses que exatamente emprestam seus talentos, né, os seus serviços a outras prefeituras, a outros municípios, né? Nós temos exatamente nesses dois aqui mais próximos de nós, tanto Irauçuba como a Tejuçuoca, tantos e tantos itapajenses que exatamente, né, colaboram com esses respectivos municípios.